Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Olhe para cima. Vê os urubus rodeando? Você não pode levar consigo. Então deixe comigo. Tropas liberadas.
back from the dead. Neutralizado. Executado. Killing spree. Just begun. Are you ready?
Thank you.
Imobilizado. A torre da destruída. Double kill para a equipe azul.